E aí pessoal do canal Fabrício Mendes, Ida no Campo. Aí pessoal, os animais aqui, ó. Eita, aproximei demais. Tá as ovelhas lá na frente. Só tem três ali, pessoal. Os carneirinhos estão, ó. O rochedo ali, né? O gato, o cachorro. Olha quem tá aqui. A ovelha hoje amanheceu no cio, pessoal, essa ovelha. Olha. Ela tinha cruzado já com o rochedo, mas eu acho que no tempo que ela cruzou, ela devia estar com alguma inflamação, né? Que ela ainda tava colocando coisa de parto pra fora, né? Tava com 30 dias que ela tinha parido, mas ainda tava colocando coisa pra fora. Aí eu acho que ela não pegou cria, não. Eu acho não, né? Ela não pegou, né? Ela tá cruzando de novo, né? Ah. Aí eu botei ela agora com o roxinho. O roxinho foi quem cruzou ela de manhã, que o roxinho tava solto aí. Aí foi quem cruzou ela e eu deixei mesmo. Pra ver, né? Olha, os animais aí. Varrendo o terreiro aqui, a coisa. Olha. Venha. Tá mostrando aí, ó. Ah, vai passar aí, pessoal, mostrando os bichos aí de pertinho pra vocês. Tá vendo eles direitinho, as ovelhas, os bodas ali, rochedo, os traquinos. Ah, traquinho é ali, viu? Essa é a nossa paisagem aí do fim de tarde. Um gato. Também vai mostrando aí a bodinha novinha lá, pulando. Rochedo tá aqui comendo nego. Alvin. Traquininha tá pulando. O brutinho tá ficando brutal, né, nego? Mamãe dela ali. Os bodes. Traquininho então. Aí pessoal, nossa forrageira. Junto na raçãozinha aqui para as ovelhas. Ele já tá aproveitando. Ei, vocês não vão pisar em mim? Ah, ajudante. O que você tem a dizer desses ajudantes? Já tá aqui, meu rapaz. Tem gozo, ó. Tem gozo, pai. Olha, um carneiro coelho.
O carneiro jegue. Mostra pro povo que você é jeguinho. Tá pro povo que você é um jegue. Aí. Bagunceiro, vai-se embora, vá. A mãe de você calar a boca, vá. Aqui, pessoal, já tem. Tem forma cortada aqui. Palma cortada. Já tem farelo ali. Isso. Farelo. Farelo de milho. E... eita, misturou. Farelo de trigo. Os dois. E eu ainda boto um pouquinho de batata. Eu boto um pouquinho de batata aqui pra elas. Prender elas. Eles fazem na festa ali. Olha. Vou prender elas. Para para elas. Pra prender elas. Fica uma organização com pouco tempo, olha lá. É assim. Né, meu brutinho? Olha. A largura do galinho. Olha. E aqui ele deu uma afinada, pessoal. Porque ele tá com boqueira. A gente tá tratando a boqueira dele. Né? Vai ficar melhor, né, nego? E tão me pisando aqui. Tem um aqui. Olha. Desce. Olha o dedo. Olha o nego. Esse cachorro que você vai. Vai-se embora, vá. Ajeitar aqui, por favor. Conta pra ela vir aqui pra prender ela, pra vocês verem a carreira que ela vem pra casa. Tem uma vassoura aí dentro ainda. Aqui dentro, né? Pronto, pessoal, tem gente que acha que pra manter um bicho bem saudável mesmo é preciso meter... Cala a boca que eu tô falando. É preciso meter ração maior. A ração que minhas ovelhas comem por dia... Tá me pisando tudo aqui. A ração que minhas ovelhas comem por dia é essa. É uma dessa de manhã e uma de tarde. Tá tudinho. Ó. Minhas ovelhas não são muito judiadas, não, né? É isso. São traquinhos, né? Aqui, pessoal, bota um pouquinho de sal. Esse sal que é usado em casa. Ai, tá me pisando. É o que um sal desse? Hã? Um real? Acho que é menos. De uns 80. O dono de casa puxa, não tá dizendo nem o valor do sal. É porque é uma coisa que é necessário pegar, né? Uhum. Querendo ou não, a gente costuma não olhar o preço. Mas deve ser uns 80 centavos. Eu acho que eu salguei demais. Aí, pessoal, dá uma misturada. Aí depois que elas comem, pessoal, pra não acostumar. E vou dar uma dica pra vocês aí agora. Tem gente que pega e bota o capim, em cima do capim bota o farelo. Eu não faço isso. Porque... Ih, tá arrudeando. Eu deixo eu falar. Porque eu não quero acostumar minhas ovelhas. Porque todo tempo que eu não tiver o farelo, elas vão comer o capim. Né? E se eu começar a colocar o farelo por cima do capim, quando não tiver o farelo, elas não vão querer comer o capim. Né? Aí toda ração que eu faço assim. Dou o farelo. Comeu o farelo, eu dou a palma. Comeu a palma, eu dou a batata. Quando elas tomam a batata, aí eu boto o capim. Porque se eu misturar, quando não tiver um, elas não querem comer a outra, né? É essa a dica aí. Já. Que vergonha. Que vergonha! Solta elas lá. Vou pegar logo daqui, né? E aí, pessoal, vou soltar. Vou soltar não, né? Minha esposa vai soltar. Ô, Daiane! Tira do cabresto mesmo.
soltar ela. Ué. Chegou. Olha. Olha. Olha, zoada. Solta essa, viu? Tá aqui, rapaz, tua mãe. Olha a tua mãe aí. Tua mãe aí. Eita. Oh, meu Deus. Mais dengosa, viu? Quem tá deixando a moto de mamãe nervosa? Vamos pra lá, comer lá no seu cantinho. Lá no seu cantinho. Sim. Tua mãe tá aqui, oi, dengosa. Aqui. Fecha aí, viu, pra as ovelhas não entrar. Essa como aqui, pessoal, separada. Uma da novinha ainda, né? Filho da mãe, tira ele. Bagunçando com as ovelhas. Isso aí, pessoal, o vídeo de hoje. Já estão comendo aqui as ovelhas, né? Já a gente vai botar a palma e o celular tá descarregando. Eu vou parar o vídeo por aqui, beleza? Valeu!